Gente, tô amando essa lareira de mentira. Só não esquenta, mas tá bem real, né? Ó. Aqui tem um queijinho aqui dentro desse pão. Oiê, boa tarde. No vídeo de hoje eu vou mostrar como que eu fiz essa lareira. Aqui, essa lareira é uma lareira fictícia que eu fiz aqui em casa, não tinha isso. E eu vou mostrar pra você. Então, primeiro, papel e caneta para anotar os materiais que a gente vai precisar para fazer essa lareira. E, segundo, eu vou passar, né, o investimento que foi para fazer essa lareira. E eu já queria dizer de antemão, para você não se assustar, né, com o valor investido, mas, né, eu vi que muitas pessoas tiveram interesse em saber, então eu vou divulgar isso. Então, assim, foi investimento para a gente ter essa lareira fictícia aqui, né, uma lareira, né, linda, maravilhosa, mas fictícia. Então, não se espante, por favor, tá? Mas já vou mencionar qual foi o investimento para fazer essa lareira. Espero que você goste de acompanhar. Vou mostrar o passo a passo, como que eu fiz e que te inspire também. Então, como eu disse, vamos ao primeiro passo, que é a lista de materiais. O que é que você vai precisar para fazer uma lareira assim na sua casa? Você vai precisar de TNT, sim, TNT. Aqui eu estou usando TNT que imita um tijolinho, tá? Material que você encontra facilmente. Você vai precisar de uma TV, tá? E, por último, você vai precisar de um aparador, de um móvel. Então, são esses 3 itens. Investimento, quanto que eu gastei? Juliana, meu Deus, deve ter ficado muito caro. Gente, TNT, vocês já viram, né? É um material bem econômico, tá? Então, o metro é R$ 6,90. Eu comprei 2,20 metros. Então, total, R$ 15,18 foi meu investimento aqui, porque a TV eu já tinha na minha casa, né? Então, ótimo. Então, esse é o material. Então, vamos lá como que eu fiz. Então, de posse de todos os itens, né? Onde comprar também. Você precisa de um controle, você vai ligar a televisão, né? Isso depois eu vou mostrar como é que eu encapei. Você vai conectar ela no YouTube, internet, e colocar lareira com chuva de fogo. Peraí, deixa eu virar aqui. Peraí. Vou mostrar aqui, ó. Aí você vai colocar esse aí, lareira com chuva de fogo. Foi o que eu mais gostei, tá? Então, tá projetando ali o vídeo né? Então, a televisão tá conectada na internet. Então, peraí. Ó, então eu vou tirar esses itens que estão aqui no aparador pra você ver como que eu encapei, tá? Aí, olha. Olha só. Viu? Simples. Então, ali tem um aparador. A minha TV tá atrás do aparador. Deixa eu mostrar de perto. Peraí. Então, olha só o que eu fiz. Então, minha TV fica em cima desse móvel aqui, tá? Ó, isso aqui é coisa da água. Ó, então aqui tá tudo conectado, gambiarra. A TV tá aqui. E abri um buraco aqui, ó. Vou fazer o acabamento no pé. Então aqui, ó, fiz o acabamento aqui para sobrar um pouquinho para dentro, tá? Prendi. Acho que tem que puxar um pouquinho. Então assim, mas não tem, né? Ó. Aí deixa eu virar aqui, peraí. Aí eu cortei um vão, né? E aí, ó, se eu olhar assim, eu vejo esse buraco. Vejo aqui, vejo esse aqui.
Então, assim, mas tá ok, né? Aí deixei um espaçozinho aqui pra tampar o pé e um pouquinho aqui da TV. E ó, de longe, né? Me diz aí se você gostou dessa lareira fictícia, que tá um espetáculo. Então, a ideia de fazer essa lareira que vocês estão vendo aqui, que eu fiz na minha casa, eu queria ter feito, a ideia inicial era fazer as fotos com uma lareira verdadeira. Olhei alguma, né? Na verdade, olhei uma pousada e ficou assim, bem acima do que eu podia investir, né? Bem acima. Então, falei assim, gente, mas eu quero muito fazer as fotos com uma lareira. O que eu vou fazer, né? Que eu queria fazer o lançamento da Zorna Tray especial Dia dos Namorados com esse cenário maravilhoso. Então, falei assim, gente, eu não tenho esse investimento, mas eu posso fazer uma lareira. Como que eu posso fazer uma lareira? E fiquei pensando, sabe, vou fazer ela de papel, né? Vou pensar aqui uns recortes legais, vou fazer dobradura e tal. Só que com o meu tempo escasso não foi possível. Aí veio a ideia, assim, gente, peraí, vou ver se eu achar um tecido. Eu tenho que ter todo o trabalho. Então arrumei esse tecido, fui à caça, achei esse TNT lindo, maravilhoso, na Mil Uma Festas. E assim, resolver meus problemas e consegui. Mas o que me fez chegar a dificuldade mesmo, né, meu desejo, que era ter essa lareira, e foi inviável financeiramente para mim, porque eu fiz o orçamento, era R$500 para 1 hora, então seja bem viável. E aí eu optei por eu mesma fazer, e é isso que vem a criatividade, brota, e consegui chegar nesse resultado que pra mim, assim, espetacular. Tudo bem que não esquenta, mas assim, rendeu fotos lindas. Espero que você tenha gostado dessa lareira, de tudo que eu ensinei aqui. Se tiver dúvida, pode me perguntar. E tô muito feliz em ter compartilhado com você. Espero de certa forma, né, de alguma forma ter te ajudado, ter te inspirado, né, pro Dia dos Namorados. E vou responder todos os directs aqui. Opa, azul não. Vou responder todos os directs, que eu já comecei a responder alguns. E vou terminar de responder. Um beijo grande e obrigado por você que nos acompanhou aí, né? Deu muitos risquinhos aí. Mas é bom, né? Eu gosto de estar aqui compartilhando com você. Espero também que você goste de estar aí do outro lado. Então, o objetivo de ter feito essa lareira era para eu fazer o lançamento das minhas tábuas de frios que eu estava lançando. Foi no ano de 2020, né? Então, eu queria fazer umas fotos lindas, sofisticadas, que remetesse esse aconchego, esse clima, né? Que é muito gostoso, né? De lareira, você com seu parceiro, enfim. Então, eu queria fazer umas fotos assim mesmo. Então, por isso eu tive essa ideia de fazer essa lareira cinematográfica, né? Ou fake, artificial, enfim, como você queira chamar. Espero que tenha inspirado você a poder reproduzir aí, seja para fazer fotos dos seus produtos ou até mesmo para você ter aquele momento a dois, né? É maravilhoso? Então, se você gostou, deixa o seu joinha aqui no vídeo e me siga para mais dicas. Tchau!